Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo da nossa aventura de The Sims misturado com Pokémon e tudo mais. Exatamente, galera. E olha só, no último episódio, se você não viu, eu recomendo, a gente colocou um ginásio, que eu não quero dar spoiler, eu só coloquei ele e a gente vai visitar ele ao longo da jogatina com Furiposo. E a gente também colocou um Pokémon Center aqui e um e na outra cidade, galera, que a gente só vai visitar também quando a gente estiver em jogo, beleza? Galera, tem um morador ilustre que eu quero colocar nesta cidade aqui. Só que para colocar este morador, nós precisamos colocar uma residência. Sim, exatamente. Então vamos em lotes, tá? E eu quero colocar ele para morar em uma residência muito legal. Mas eu ainda não escolhi muito bem a residência dele. Então a gente vai dar uma olhada nas casas aqui, tá? E aí, olha só, nós temos Pallet Townhouse. É muito feia, creio nos pai. Que casinha mais feia. Nós temos, ó, outro tipo de Pokémon Center. Nós temos a Red, a casa do Red, galera. Olha só que legalzinha é a casa do Red. Tem uma escada gigante, uma cama. Não tem banheiro. Não, tem um banheirinho ainda. Tem um lavabo ali, ó. É a casinha do Red. Deixa eu ver como é que essa casinha ficará aqui, galera. Eu acho que vale a gente colocar a nossa casinha do Red aqui sim. Porque a gente pode colocar o nosso morador ilustre para viver nesta casa, galera. Porque ela é uma casa icônica para este morador ilustre. Então vamos construir e aí a gente vai colocar o nosso morador ilustre nela. Pronto, galera, olha a nossa casa que bonitinha, rapaz. Para isso, eu vou ter que criar o nosso morador ilustre, galera. Exatamente. Só que para criar o nosso morador ilustre, nós já temos ele na galeria. Sim, nós já temos ele em nossa biblioteca. Eu estou falando dele. Estou falando de Professor Carvalho, galera. Exatamente. Olha que bacana. Nós vamos substituir por este sim que está aparecendo aqui. E aí está lá Samuel. Mas eu quero mudar o nome dele. Eu quero colocar Professor Carvalho. Nada mais justo. Vamos colocar Professor Carvalho, certo? Certo. Então está lá Professor Carvalho. Professor Carvalho já está indo diretamente para o nosso mundo. Ele vai mudar para a casa de Red. E vamos ver como é que está a casa, se a casa está ok, que é lá que ele irá viver, galera, exatamente. Olha aí a casinha bonitinha. Ainda tem um espaço para fazer o lote da casa do vizinho, aí na casa do Gary aqui do lado, ou do Green, como você quiser chamar, né? Mas aqui, vamos ver se ele consegue vir aqui. Vamos testar a casa do professor para ver se ele vai conseguir viver na casa que nós escolhemos para ele aqui, ó. Temos ali o andar de baixo. Ele já entrou. Ele é um cara muito ocupado. Ele tem uma televisão muito pequena. E vamos mandar ele vir até aqui, ó, galera. Vamos ver se ele vai conseguir subir pela escada. Eu acho que ele conseguiu. Esta daqui, então, é a casa do nosso querido Professor Carvalho. É uma casa no modelo mais bonita de Pokémon. Mas está faltando o telhado, Felipe. Está faltando o telhado da casa dele. E essa cama aqui está ao contrário. Então vamos ver se a gente dá um talento nisso aqui, galera. Já vamos clicar na cama aqui, certo? E vamos virar esta cama aqui ao contrário. Pronto, a cama está ao contrário. Sensacional. E agora eu quero ir para o andar de cima. Não, ela tem telhado sim, Felipe. Olha só o telhadinho dela, que bonito. Essa aqui é a casa do Professor Carvalho, galera. É uma casa no formato bem dos jogos. Uma casa bem retrô e ficou bonitinha. Vocês não acharam que ela ficou bonitinha, a casa do nosso querido Professor Carvalho? Então vamos voltar ao mundo e vamos, galera, dar uma olhada no que mais nós vamos colocar de Pokémon. Ah, galera, como ele é um cientista Pokémon, eu acho legal a gente colocar umas coisinhas aqui na casa dele, tá? Então olha só o que a gente vai colocar aqui de bacana na casa de Professor Carvalho. Nós vamos vir até o quintal da casa dele, certo? E vamos procurar algum conteúdo que nós colocamos aqui, conteúdo personalizado. Exatamente, galera. O que nós podemos colocar na casa de Professor Carvalho? Podemos colocar, deixa eu ver, olha só, temos todos esses pokémons aqui que nós podemos colocar. Vamos colocar aqui um Snorlax bonito. Então, galera, agora nós temos o nosso Snorlax aqui, que vai ficar bem na entrada da casa do professor. Só que eu quero deixar ele um pouco maior. Será que nós conseguimos deixar ele um pouquinho maior? Vamos ver. Eu acho que é só quando a gente compra. Não, ele ficou grandão. Meu Deus, ele ficou muito grande. Snorlax, você tá muito grande. Meu Deus, ele só tá crescendo, galera. Olha o tamanho do Snorlax do professor. Não, vamos tirar ele, galera. Vamos deletar esse Snorlax aqui. E vamos colocar outro aqui. Ele não precisa ser tão grande. Vamos lá novamente, galera. Vamos deitar aqui. Vamos filtrar o itens, conteúdo personalizado. Vamos colocar o Dragonite.
E vamos aumentar o Dragonite. E galera, agora sim. Aí galera, este aqui é o Dragonite do professor Carvalho. Ele vai ficar um pouquinho mais à frente aqui. Pronto. É o Dragonite do professor Carvalho. E aí galera, pra ficar legal também, a gente pode colocar um outro Pokémon aqui com o professor Carvalho. Qual Pokémon vocês gostariam que a gente colocasse na casa do professor Carvalho? Eu vou colocar um Eevee aqui, ó. Pronto. Deixa o Eevee aqui. Aí a gente clica no Eevee e tenta mexer nele um pouquinho assim. Pronto. O Snorlax também a gente vai mexer um pouquinho assim. Gira, gira. Pronto. Deixa eu ver onde a gente consegue colocar o Snorlax. O Snorlax só consegue ficar ali, ó. E aí a gente tenta colocar esse cara aqui. E esse cara aqui também. Vai ficar, os pokémons do professor Carvalho vão ficar na frente da casa dele, galera. Pronto, galera. Está aqui os pokémons do professor Carvalho, tá? E aí, Felipe, por que você não vai montar todo o escritório, todo o laboratório do professor Carvalho? Galera, porque eu quero montar a nossa casa primeiro com todos esses itens aqui. E depois a gente monta o laboratório do professor Carvalho. Porque nós queremos viver com o Furiposo. Galera, essa série vocês viram que não é uma série só de... Vamos acompanhar, onde nós vamos acompanhar a vida de Furiposo, mas nós vamos montar o mundo Pokémon aqui de Furiposo primeiramente. Então, vamos fazer o nosso professor vir aqui dar uma olhada? Será que ele quer? Será que ele está afim? Será que ele está afim de vir aqui dar uma olhada nos nossos Pokémons? Vira aqui, por favor. E vamos ver se ele quer vir aqui também. Aqui ele não pode vir? Ah, ele só pode vir aqui. Tem uma galera correndo ali. Galera, eu quero fazer ele vir aqui, ó. Quero fazer ele chegar perto dos pokémons, exatamente. Vamos fazer ele chegar perto aqui, ó. Olha só que legal. Está chegando. Vai passar ali. E aí, olha só, galera. Que bonito. Nós temos aqui o nosso querido professor e os seus pokémons. Vira pra cá, professor. Vira pra cá, professor. Vem aqui. Onde você vai, rapaz? Aí, ó. E aí, pronto, galera. Olha só, temos a casa de professor Carvalho aqui. Nós temos as estátuas que ele pode ir ali e olhar. É, não pode ir ali, né? O Snorlax é muito grande, eu tô ligado. Então é isso, galera. Temos aqui a casa do professor Carvalho voltadinha ali com os seus pokémons e tudo mais. E agora, a gente vai voltar para o mundo para ver o que mais nós vamos colocar em nosso mundo de Pokéball, exatamente, galera. Vamos lá, então. Bom, galera, estamos de volta na nossa cidade aqui. Olha só que bacana. Galera, eu quero pedir a ajuda de vocês. Quem mais vocês gostariam de ver na nossa cidade, tá? Deixa aí nos comentários que a gente vai tentar trazer pra série aqui e vamos tentar colocar as casinhas de vocês aqui pra todo mundo. As casinhas que vocês quiserem ver de Pokémon, beleza? Galera, por hora, olha só. Vamos ver, nós temos aqui uma galera que a gente pode colocar e tudo mais. Temos aqui o Furiposo, temos aqui a Ju. Sim, Ju Correia vai fazer parte de nossa série também. Olha só como ela está legal, mas ela ainda não vai entrar, tá galera? Vai entrar em breve. Temos Ash e Misty Brock, mas nós, como nós já temos a família Ash, já tem o Ash ali. Então nós vamos colocar agora, entendeu? Então vamos lá, vamos na comunidade e vamos procurar mais Pokémon aqui, galera. Mais coisas de Pokémon pra gente colocar em nossa cidade. Temos uma pracinha, galera, bem legal que a gente pode colocar também, tá? Que vai ficar muito maneira. Temos uma cidade aqui, ó. Ó, Twin Leaf, que é, eu esqueci de qual geração, mas é muito pequenininha. Acho que nem tem casa, nem tem imóveis, não tem nada. Então essa daqui a gente não vai colocar, nós vamos passá-la, tá? Temos outra casa de gerações passadas, mas essa aqui tá muito estranhinha. Tá muito feinha essa daqui. Temos essa aqui também, que não tá nem um pouco legal. Eu acho que é do professor Carvalho, tá muito mais bacana. Temos essa também, que tá muito estranha. Essa daqui a gente já colocou. E aqui nós temos um Pokémon Center, que é um pouco diferente, mas nós já temos um Pokémon Center. Temos um Pokémon... Ah, galera, então olha aqui, ó, nós temos o ginásio e a loja. Olha aí que legal, temos um ginásio e uma loja, vamos colocar mais um ginásio e uma loja em nossa cidade. Bom, a gente não pode colocar um ginásio de frente com o outro, certo? Mas eu não tô vendo muita escapatória. Então, a gente vai colocar esse ginásio aqui. E aí vai ficar a Rua dos Ginásios, galera, exatamente. Pronto, galera, temos a Rua do Ginásio aqui, ó. E uma loja, ficou bem legal, tá ali como salão, mas ok. Ok, galera, exatamente. Então, pessoal, esse episódio ele ficou um pouco mais curtinho, tá? Mas no próximo episódio,
a gente vai começar a construir a casa do Furiposo Pokémoso. Exatamente. Eu queria muito a casa do Ash, galera. E começar a mobiliar a casa de Furiposo Pokémoso, que vai ter a casa do Ash, que é o seu vizinho. Olha só que maneiro. Então, se você tá gostando dessa série, galera, misturado com Pokémon e tudo mais, deixa aqui nos comentários quais personagens você gostaria de ver nessa série. E não esqueça de deixar o seu like, é muito importante para fortalecer a série, galera, e fortalecer o canal também. Se inscreva no canal, compartilhe com seus amigos no YouTube, no Facebook, no WhatsApp e tudo mais, beleza? Até o próximo episódio, então, galera, um grande abraço e falou!